Olá, digníssima família brasileira! Eu sou a Clara Aguilar. Você já sabe que eu não tô aqui pra falar de sexo, tô aqui pra falar de putaria. E hoje eu tenho aqui a minha colega também, ex-sister do Big Brother, é Bianca Jaara. Só você pra me lembrar um negócio desse, eu já até me esquecido. Só tirar uma fotinho pro Insta do canal, que é uma tradição aqui, todos os convidados têm que tirar a foto de diabinho. Big Brother, se foi? 8 anos faz do Big Brother. Faz tempo, né? Meu já vai fazer 3 anos. Então, olha, meu, não quero nem falar quanto tempo faz, meu Deus. Mas tá maravilhosa. Ah, eu acho que eu tô bem melhor, inclusive. Tá, sim. Seja bem-vinda aqui. Obrigada, que prazer estar aqui. Eu sei que você gosta bastante de putaria. Primeira pergunta que eu tenho pra você é: qual foi a cena de sexo mais bizarra que você já viu? Pelo Penetra, eu já vi muita coisa, assim, nesses 4 anos. Eu achei que antes do Penetra eu já tinha visto de tudo. Então, assim, a gente já foi, tipo, cobrir dogging. Já ouviu falar do dogging? É o seguinte, o dogging começou esse nome porque acho que as pessoas iam passear com os cachorros em lugares não e se encontravam em lugar. É, o termo começou por aí. E se encontrava pra transar. Ah, todo mundo vai passear com o cachorro, se encontra no lugar e começa uma putaria. Hoje em dia, eles marcam um evento no Facebook, falam um lugar à noite que eles vão se encontrar. E vai com o cachorro? Não, aí hoje eles vão no carro. E aí, assim, começa, tipo, umas 40 pessoas transando, assim, tipo, em cima do carro. Ao ar livre. Dentro do carro, você fora do carro. Você já viu isso? Eu fiquei lá, assistindo babado ali. Maravilhoso. Depois entrevistando as pessoas. E aí, como é que foi? E aí, como é que foi? Eu já fui fazer uma matéria que foi uma das mais legais, assim, que o retorno foi muito legal. De ball busting, que são os caras que têm prazer em levar chute no saco. E aí eu luto Muay Thai, eu falei, ai, vou botar em prática. Porque tem vezes que eu peço pra participar de certas situações. Eu falei, essa eu quero participar. E você chutou aí o saco? Eu fui de salto e, tipo, chutei o saco de todos eles com toda a força do mundo, até eles berrarem muito e sentir morrendo de prazer, né? Tipo, os caras ficam com pau duro, com pau duro, eles gozam, tipo, sendo chutados no gente, saco. Gente, isso eu acho uma coisa bem diferente. É, foi bem exótico. Aí depois eles botavam, assim, na frente do pau, uma coisa como se fosse uma bandeja de madeira. Pra você pisar não, e aí saía, aí botava um pau pra fora com o saco. E aí isso eu não tive coragem de fazer. As meninas ficavam de salto, pisando no. Com o salto? Com salto no. Como que não fura o pau? Assim, eles, vários deles ficam estéreo, realmente. Eu queria entrevistar um cara que gosta. Ah, de eu te apresento. Eu conheço todos eles. Porque, gente, é uma coisa. Eu quero entender a cabeça da pessoa. Mas, gente, é o fetiche deles. É tudo, tipo, super consentimento de todo mundo. Tá lindo, você que gosta aí de levar chute no saco. Faço bastante isso e arrumo uma mulher que gosta de chutar. Tá lindo, tá todo mundo feliz. Filme pornô, assim, já. Fiz cenas de Patty Kimberly, tipo, com cintaralho, comendo o cara. E aí, tipo, sujou, entendeu? O negócio é tipo, bosta pra todo lado. Você assiste bastante filme pornô? Muito. Qual que é o seu estilo favorito? Eu mudo muito, porque eu acho que esse negócio de prazer, eu acho que... Eu é também, sabia? Que... Às vezes tem época que eu tô assistindo eu uma só coisa... Só mulher, às vezes. Só aí, mulher. De repente, ai, não tá, isso aqui não tá rolando mais. Aí já... Só me assim, às vezes eu fico, tipo, uma semana sem me masturbar. De repente, às vezes eu tipo, tô me masturbando 3 vezes por sabia dia. Sabia que eu sou assim? Aí eu falo, cara, tipo assim, eu tava uma semana sem me tocar. De repente, se eu masturbo uma vez, eu tenho que masturbar 3, 4 vezes num dia. Aí eu fico, tipo, vejo 3 filmes por noite num dia. Tenho uma fetiche em ver, tipo, interracial, assim, tipo, de negões, assim, tipo. Acho muito incrível o filme com o negão. É. Com aquelas balas. Eu gosto de amadores. Amadores. Aí, gente, tem várias coisas. Tem, né? Inclusive, tem que lembrar, né, que assim, o Sexy Hot tem o prêmio Sexy Hot, que você tem. Foi, que é maravilhoso. Tem vídeo aqui no canal. Pra gente poder valorizar, né? Assim, a gente tem uma galera aqui fazendo pornô. Tava, tipo, sem valorizar nossas pornstars aqui que a gente agora tem. Agora elas têm o Oscar. E agora delas. Elas têm prêmios delas. São melhores atrizes do ano, melhor anal, melhor dupla penetração, melhor boquete. Melhor suruba. Segunda pra qualquer uma ter lá, sabe? Melhor boquete, melhor oral. E o que foi a coisa mais diferente que você já fez no sexo? Meu Deus, que pergunta. Calma aí, a gente tem até amanhã. Eu brinco, exatamente. Porque, assim, a gente que fala de sexo, não dá pra falar que a gente, tipo assim, sei lá. Sexóloga, sexo, mas não sei o quê. Porque eu acho que é uma coisa meio que a gente vai vivendo, aprendendo. A gente fala das nossas experiências. Fala, né? E aprendendo com as nossas próprias. Exatamente, com as próprias experiências. Eu aprendi muito investigando por curiosidade, fazendo você é as coisas. É investigadora do sexo. Eu sempre gostei de fazer de tudo. Tipo assim, falam, Bianca, você é do menage, você é do swing, você é. Eu não sou de nada, eu já fiz tudo. E algumas coisas eu continuo repetindo na minha vida, outras eu faço uma vez e falo, não, já foi super legal. Mas não quer dizer que eu preciso, sabe, ficar fazendo. Eu tenho alguma coisa ou outra que você ainda já não. Você já comeu um cara? Já, não, um dedo já. Com uma cintaralha? Com cintaralha mulher.
Tipo, então, falta comer um cara. Um cara não, então, é isso não, com meu dedo muito, tipo, quase um fist, mas assim... Gente, tanta coisa, assim, ó, até minha amiga ali que tá ali vai ficar me ouvindo, ela já participou de várias comigo, eu não vou falar o nome dela. Ela já participou de várias aventuras, que eu trouxe uma amiga e já participou de várias aventuras sexuais comigo. Tinha uns amigos que trabalhavam no clube, que a gente frequentava muito. Aí ela ficava com o menino do clube e eu ficava com outro. E aí... Não, mas aí, tipo assim, a gente tava na boate, não sei o quê, fechou o clube, eu fui pra casa dela. E eles falaram, vamos depois que o clube fechar, voltar, porque um deles, eles trabalhavam nesse clube. Então, assim, vamos voltar e, tipo, usar o clube depois pra gente. Aí a gente foi pra casa dela, a gente, tipo assim, fez uns looks, tipo, Oscar, não tô brincando. Tipo assim, vamos voltar pro clube? Vamos, a gente, tipo assim, look, tipo, longo, red carpet, tudo pra ir transar na boate, tipo, depois que a boate fechou. E aí, tipo, entramos pelas costas da boate, tipo, a gente transando na pista de dança, ai, na iluminação, em cima da iluminação, da mesa do DJ, tipo, sabe, assim. Daria um filme. Ah, é, tem umas histórias assim, que são, tipo, mais legais do que às vezes você faz uma suba que não dá certo. Eu morava numa casa que se hospedavam vários modelos, porque minha amiga era, tipo, ela trabalhava numa agência de modelo, aí os bofes iam pro Rio, ficava tudo lá em casa. E aí ficava eu e ela, os modelos, tudo lá. Aí a gente, vamos brincar aquelas jogos de carta que vai tirando a roupa. Aí, tipo, eu, ela, os quatro bofes. E aí, tipo, um deles era um amigão nosso que é gay, entendeu? Aí ele, ai, gente, vamos, olha, vou, não conta pra ninguém. Tipo, a gente fingindo que ele era hétero. E aí, tipo, vai adiando. E aí, tipo, vamos pro quarto, e brincava. E aí começa a putaria. E esse meu amigo gay mega fingindo que tava me comendo. Pra, tipo, aproveitar os boys, entendeu? E meteu a mão na isso bunda. Isso que é amiga, né, gente? Meteu a mão na bunda do bofe. O bofe levantou. Ficou... Mas achou que era o outro. E começou uma porrada de quebrar mesa. Tipo, sério? Mesa de vidro. Acabou assim, tipo, com a suruba. Era o outro. Tipo, acabou, sobrou pra outro. Acabou com a suruba. Acabou. E você, como uma pessoa super mente aberta e tal, você prefere mulheres ou homens ou tudo que vier lucro? Depende pra quê. As primeiras vezes que eu transei na vida foi com mulher e eu não sabia o que eu tava transando. Hoje em dia eu tenho noção do que acontecia. Mas assim, eu sempre falava, ah, pedi a virgindade com não sei quem, de 17 anos. Mas cara, antes disso eu já tinha feito tudo com mulher. Sempre eu tive essa relação com mulher muito sexual, eu nunca fui de me envolver com as mulheres. Sempre foi uma coisa meio resolvida. Uhum. Sabe, tipo aquele homem canalha que come todas e não se envolve com ninguém? Eu sou meio assim com mulher, sabe? Tipo assim, se apaixonar, namorar sério, morrer de amores, passar mal. É sempre eu, são os homens que fizeram isso comigo. Tem algum fetiche que você ainda não realizou? Os mais simples, por exemplo. Ah, é porque eu pulei... Tipo, sexo na praia. Tipo, morro de vontade, não, nunca fiz. Eu nunca fiz sexo na praia. Então, tá vendo aí? Eu nunca fiz sexo na praia, nunca fiz sexo no avião, nunca fiz sexo no ônibus, nem no elevador. Cara, tipo, eu pulei um monte de etapa. As pessoas falam pra mim, ai, você não tem nenhum fetiche? Já imagina que eu vou falar, sei lá, uma coisa absurda. Não, tenho uma vontade de transar na praia. Pois é, tem umas coisas mais básicas, assim, que eu queria. Tipo, no elevador. Aquela absurdo. Coisa que você entra, assim, o boy começa a arrancar sua roupa, te chupar. Gente, porque ninguém faz isso comigo. Maravilhoso. Fica um convite, tá? Ai, fica a dica. E por conhecer muito de sexo, você acha que quando você tá com um boy fixo, a cobrança fica maior da sua parte? Assim, o cara tem que ser muito foda. Pô, com certeza, né? Porque assim... É foda, né? Primeiro, eu acho que o não sexo... Dá pra ficar com... Mas dá pra ensinar, né? Dá. Eu acho assim, que o sexo, a primeira vez, nunca é muito bom. É bom, você... Não, você saca que a pessoa é boa de cama. Uhum. Você saca que rola uma química. É, mas eu acho que você vai transando, segunda, terceira, o negócio vai evoluindo. Porque você vai criando uma certa intimidade, aí você vai conhecendo o corpo do outro, o que que gosta. Com certeza. Então, assim, vai falando pra você ter uma luta de um orgasmo, normalmente, assim, eu vou ter na terceira vez que eu tô transando com um cara, que você vai exatamente... Então, eu acho que esse conhecimento que você vai ficando com alguém e descobrindo a pessoa, eu acho que é ali que é o momento mais legal. E, cara, eu posso falar, eu sou mó fielzinha do caramba, é muito consigo, assim. Quando eu tô muito apaixonada, um cara, tipo... Sim, tem um sexo incrível, meu avô pra caramba. Eu não, nem consigo ficar com outras pessoas. É, porque a gente tem vontade de ficar dando sol pra aquela pessoa. É, tipo, tão bom, tá tudo tão perfeito, sabe? Assim, dá pra você tá solteiro, fazer tudo que você tem que fazer, dá pra namorar. Porque as pessoas acham, né? Ah, essa promíscua aí, tipo, não é mulher pra namorar, não é pra mulher pra casar. Vem com aqueles papos ridículos. Ridículo. Que não existe, assim. Eu sou ótima mulher pra casar. Lógico. Sou maravilhosa, sou, tipo, eu só não sei cozinhar. Imagina que tesão casar com uma mulher que, tipo, que vai ser uma puta na cama com você, que vai fazer tudo, vai realizar todos os seus fetiches. Você vai comer ela todos os dias da sua vida. Antigamente tinha aquela coisa assim, do cara tinha, ah, minha mulher que tá em casa, que é a mulher pra casar, é mãe dos meus filhos, não vou fazer nada com ela, a putaria vai ser fora de casa. Exatamente. Antigamente era assim, hoje em dia não é mais. Não. A puta pode ser a mulher dele. Sim. Tipo, você contar com um casal, você tá num relacionamento, você inventar o seu jeito de... Posições, lugares diferentes. Exatamente pra você ficar saindo da rotina e
E, sabe, sair daquele papai e mamãe da cama, vai transar na cozinha, vai, tipo, sabe, vai levar um vibrador com controle remoto pro restaurante, vai com o boy. Vai se amarrar. Dá na mão dele, vai se amarrar, vai, sabe, faz do seu jeito, inventa do seu jeito, porque, assim, você tem duas pessoas. E, cara, assim, se você tá com seu parceiro, ou seu marido, o cara que você divide a cama, se com ele você não pode compartilhar os seus desejos, os seus fetiches, você vai viver numa prisão, que bosta, cara. Que bosta de vida, né? Então, assim, vocês dois têm que conversar, ver o que vocês gostam, assim, e, tipo, realizar. Por incrível que pareça, assinante do Sexy Hot, 54% é mulher. Então, assim, você já para e pensa. Ah, é tudo homem que fica lá vendo filme pornô, tocando... Não, não é. 78% são casados. Por que vocês assinam o canal pornô? É pra pimentar a relação. E o mais legal também, tipo, 83% dessas pessoas que assinam têm filhos morando dentro de casa. Então, assim, são casais mesmo, tipo, cara, casados. Mas com sempre, filhos. Às vezes, dá pra ver uma posição nova, né? Tem um monte de coisa pra aprender, então acho que isso que é legal, assim. O intuito é esse, galera, é apimentar a relação. Lógico que ver filme pornô sozinho também é muito bom, mas não deixe de ver com seu parceiro, que é melhor ainda. É, porque tem casal, você sabia que tem casal que vê escondido um do outro, não, né? Muita gente que, tipo, gosta, tipo assim, a mulher gosta de ver filme pornô. Ela ama ver e ela não sabe como contar pro marido. Gente! Eu falo, gente, seu marido deve estar esperando tanto assistir, você contar. Deixa ele chegar e ver. Ela, ai, meu Deus, eu assino pornô escondido. Como é que eu falo? Eu, como assim? Ele deve assistir também sozinho. Ele fica escondido, você escondido. Que gente, pelo amor de Deus, sabe? Vamos juntar aí os interesses. Vamos juntar esse negócio aí, eu acho muito bom. Eu ia pedir pra você dar uma dica pros casais aí de casa que querem dar uma variada, mas você já acabou de falar, né? Sabe o que eu acho? Porque assim, o sexo pra mim começa num restaurante, sabe? Tipo assim, bebendo um drink, o sexo começa com o olhar, com a conquista. Aí você passa a mão, vai botar... A mão lá no bolo, se você contar desde a hora que você tá com o bofe, bebendo um drink ou com a mulher, não importa qual é a sua sexualidade, não tô falando bofe, não importa. eu acho que começa ali, sabe? E cara, vai até a hora que você vai dormir de conchinha com a pessoa. Uhum. E aquilo, isso tudo é o sexo, assim, não é só a parte da penetração. É, parar com essa coisa automática, é, né, tipo, gente? Penetrou, fez sexo, não penetrou, e não, assim, às vezes fica muito penetrou focado. E não significou nada, ai, não foi nada, foi saco. Não senti nada. cara, assim, quando você tá... que tem química com a pessoa, a vontade que dá é de chupar a pessoa do pé à cabeça, né? Assim, você uhum. pega uma pessoa que você tem tesão que tem bate no negócio... Tem vontade de comer a aí pessoa. Aí você fala, cara, aí você fica tipo, ah, o joelho no pé, na barriga, e você vai subindo, isso aqui, você quer a pessoa inteira dentro de você, tipo, ah! Isso que é maravilhoso, eu muito acho que gostoso. Sexo é bom assim, né? Agora, pra finalizar a entrevista, eu vou fazer um rapidinho as duas claras, que é tipo um ping-pong rápido, uhum. Falo uma palavra, você me responde bem rápido. Sexo virtual. Cara, eu adoro fazer sexo virtual com pessoas conhecidas, tipo, solteira. Eu acho mas muito bom, mas rosto? Eu não mostro a minha cara e eu tapo minhas tatuagens. Eu boto, tipo, um casacozinho, assim. Cara, acho muito gostoso. Legal. Ah. Machismo. Ah, não, gente. Pelo não amor de Deus. Que, né? Machismo não. E sabe o que é o pior? Machismo não é só homem, tá, gente? Tem muita mulher machista. Você aí que tá aí. Ah, eu sou mulher, me livrei. Não. Tem mulher machista pra cacete. Inclusive, tem, eu conheço caralho. Muito. Para com esse negócio. É muita burrice, é muita hipocrisia. Vamos parar porque prejudica você que é mulher. Prejudica o homem que tem que achar que é macho, que não pode broxar, que não sei o quê. Todo mundo sai perdendo. Ninguém tá ganhando com machismo. Sadomaso. Ai, tem umas cordas. eu adoro ser imobilizada. É, eu gosto. A tipo, melhor coisa do mundo é, tipo, me amarra, me come. Eu não passo nada. Masturbação. Às vezes, uma semana sem, às vezes, quatro vezes por dia. Orgasmo. Ai, gente, sabe o que eu fiz outro dia que eu nunca tinha feito? Okay. Squirt. Ai, delícia, né? Então, menina, eu achei que eu não ia mais fazer esse negócio. Não, mas então, eu acho que toda mulher pode fazer. Eu achei que não, porque vários lugares que você lê, fala que o squirt é mulher, que eu já coloquei uma mulher que não já coloquei, ponto. E... Não, eu acho que toda mulher que pode fazer. É minha opinião, né? Então, eu descobri isso com 36 anos de idade. E foi um cara que fez? Uhum. Bendita mão. tem que tentar, tem toda uma técnica. Tem, acho que lugares até no YouTube. Tem sim. Tem no Xvideos. Meninos! Tem. Procure um vídeo lá. Meninos que gostam de meninas, meninas que gostam de meninas. Aprende a fazer gozar com os coxos, que tem uma técnica que é pro negócio sair, que sai água mesmo, tipo, molha uma cama, assim, fiquei tipo... E você sabia que se o cara faz com a mão e depois, tipo, você vai por cima dele, se ele tiver, tipo, pau bem duro, tipo, você consegue fazer no pau do cara. Ai, que delícia! Então, olha, é a próxima. E a última pergunta, que é aquela básica de se você cospe ou engole. Então, aí podem me julgar, me julguem, estou aberta pra isso. Eu não vou, que eu já te perguntei. Eu não isso. vou engolir de quem eu não conheço direito. Ah, lógico. Primeiro que eu acho perigoso, não sei o que. Aí você transa com a pessoa de camisinha, a pessoa vai lá e gosta, você engole a porra dela. Eu vou engolir de uma pessoa que eu sinto confiança, pra que eu já... engolir tem que ter muito. Tem que... Tô, não é qualquer coisa. Tá achando que é que isso aqui é esgoto, sabe? Também concordo. Espero que
que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Obrigada pela Obrigada presença. Obrigada a você, gente. Deixe seu comentário aí falando o que você achou, o que você gostaria que eu falasse aqui no canal. Não esquece de se inscrever no canal. Um beijo grego e até o próximo vídeo.